Deus forte. Eita Jesus maravilhoso. Você sabe, né? Pois é, você sabe que Ele é o Deus forte, Príncipe da paz, Conselheiro, a radiante estrela da manhã, a rosa de Saron, o Príncipe da paz. Bom dia, que Deus abençoe a sua vida, Deus abençoe a sua família, Deus abençoe o seu dia, Deus abençoe esta quarta-feira, dia 24 de abril de 2024. Bom dia, minha pretinha. Bom dia, meu pastor, bom dia, meu amor, bom dia, povo, família, de Deus. Pão da vida, família, esse povo pão da vida. Amado do nosso Senhor Jesus Cristo. É assim. E nessa quarta-feira eu tenho aqui uma palavra para você, que Deus está perto daqueles que invocam, daqueles que declaram e que confiam que tem um dono, que é o nosso Senhor Jesus Cristo. É verdade. Um bom dia bem abençoado na presença de Deus, e que todas nossas ovelhinhas tenham essa certeza. Quem clama, Deus está perto. Deus é o único que pode nos dar a solução. Pode falar isso, deixa eu colocar esse cabelinho no lugar. É porque os cabelinhos tão brancos, eu tava vendo só. Não, porque eu tava fora. Deus está perto daqueles que invocam. E quem invoca está proclamando, está buscando, né, pastor? É. Então, nessa manhã, busque a face desse Deus Todo-Poderoso, que é santo, soberano e que é a solução para a minha vida e para a sua vida. Um bom dia. Bom dia, amados. Queridos, nós vamos falar hoje sobre algo que você pode fazer na sua casa, que agrada muito ao coração de Deus. Amor, eu estava olhando a imagem aqui, porque eu estou mais perto da câmera, minha cabeça parece bem maior. Realmente a minha cabeça é maior do que a da pastora, mas não é tão maior assim não, irmãos. Você vê essa cabeçona desse tamanho, é porque eu estou perto da câmera. Presta atenção, quanto mais perto eu chego, mais a cabeça cresce. É, a minha, não, porque sua cabeça é grande mesmo, pastor. Não é, irmão, piscina, sua cabeça é grande, meu pastor. Mas, queridão... Ai, Jesus, só o Senhor. Isso é para caber muito versículo, amor. É, sim. É. Amados, nós vamos falar hoje sobre algo que a gente pode fazer na casa da gente para agradar a Deus. E a palavra de Deus fala sobre isso, que é hospitalidade. O que é hospitalidade? É a gentileza da hospitalidade. Isso são características daquelas pessoas que foram escolhidas por Deus para ser amáveis, né? Porque fomos amados primeiro por Jesus Cristo. O cristão deve ser hospitaleiro. Quando tratamos bem as pessoas, estamos compartilhando o amor que recebemos de Deus. E a hospitalidade é quando você recebe alguém na sua casa com amor, com carinho. E olha que Deus ensinou o povo de Israel a ser assim. Veja o que diz aqui em Hebreus capítulo 13, versículo de número 2. Não se esqueçam da hospitalidade. Foi praticando-a que, sem o saber, alguns acolheram anjos. Pronto, aqui está se referindo a todos aqueles que receberam anjos e deram boa hospitalidade e não sabia. Exemplo, Abraão, quando recebeu Jesus e os dois anjos, e Jesus disse, o ano que vem, por essa época, eu voltarei aqui e Sara terá um filho em seus braços. Lembra dessa passagem? Uhum. Que Sara começou a sorrir. Jesus disse, por que Sara riu? E por isso que ele colocou o nome de Isaac, que quer dizer sorriso. Colocou o nome do menino, sorriso. Quem foi o outro que recebeu os anjos? Ló, sobrinho de Abraão. Os anjos foram em Sodoma e Gomorra, e se não tivesse ido, ele tinha morrido. Os anjos foram para salvar ele daquela chuva de enxofre, de fogo, que Deus derramou sobre aquela cidade. Veja 1 Pedro capítulo 4, versículo 9. Sejam mutualmente hospitaleiros, sem reclamação. Sem reclamar. Deus está dizendo, receba as pessoas na sua casa e não reclame. Porque as pessoas que vieram à sua casa, elas têm que sair com a lembrança de que você é de Deus. Ontem mesmo nós recebemos umas pessoas na nossa casa e eu fiquei muito feliz, que a pessoa disse, quando eu cheguei aqui eu senti uma paz tão grande. E eu fiquei muito feliz com isso. A pessoa chega na sua casa e sente a paz do nosso Senhor Jesus Cristo. Veja Romanos 12, 13. Compartilhe o que vocês têm com os santos em suas necessidades. Pratiquem a hospitalidade. Pronto, isso é dividir o que você tem com as pessoas, ajudar as pessoas, recebê-las bem, independente da situação financeira de cada uma. Até porque o mundo é uma roda gigante, não é? Hoje nós estamos em cima, amanhã estamos embaixo. O mundo é uma roda gigante. Lucas, Evangelho de Lucas, capítulo 10, versículo 7. Fiquem naquela casa e comam e bebam o que derem a vocês, pois o trabalhador merece o seu salário. Não fiquem mudando de casa em casa. Aqui Jesus estava enviando os discípulos e estava dizendo que eles ficassem naquela casa e não reclamassem. O que desse a eles para comer, eles comessem, agradecessem e não ficassem indo de casa em casa. Ele quis dizer assim, não mude de casa porque a alimentação nesta casa está fraca. Aleluia. Ele está dizendo, se eu mandei você para essa casa, como ele mandou Elias para a casa da viúva de Sarepta, ele não multiplicou lá, não foi comida à vontade. Ele está dizendo que se eu mandei você para lá, é porque certamente eu multiplicarei. Agora veja o que está escrito no livro de Levíticos, no capítulo 19, no versículo 34. O estrangeiro residente que viver com vocês deverá ser tratado como natural da terra. Ame-no como a si mesmo, pois vocês foram estrangeiros no Egito. Eu sou o Senhor, o Deus de vocês. Está vendo Deus mandando eles tratar os estrangeiros como se fosse de casa? No tempo da colheita de Israel, até nos dias de hoje, o povo de Israel não colhe tudo. Eles estão fazendo a colheita. Lembra de Boaz, que deixou espigas para trás para poder Ruth pegar? Eles não colhem tudo, porque é uma ordem de Deus. Não colham tudo. Deixe um pouco lá para os estrangeiros, quando passarem pela estrada, pegarem aquele alimento e se alimentarem. É a ordem do nosso Deus. Aleluia. Veja Lucas 10, versículos 5 e 6. Quando entrarem numa casa, digam primeiro, paz a esta casa. Se houver ali um homem de paz, a paz de vocês repousará sobre ele. Se não, ela voltará para vocês. Por isso que não, o crente deve dar a paz de Deus a todo mundo, porque se ele receber, recebeu. Se não, volta para você. Aleluia. Não tem problema. Quem não quiser receber, não receba. Carta de Paulo a Tito, capítulo 1, versículo 8. Ao contrário, é preciso que ele seja hospitaleiro, amigo do bem, sensato, justo, consagrado, tenha domínio próprio. Paulo estava falando do servo de Deus, daquele que tem que ter essas características para servir a Deus de acordo com a vontade do Senhor. Veja em Gálatas 5, 22 e 23, falando sobre os frutos do Espírito Santo. Mas o fruto do Espírito é amor, alegria, paz, paciência, amabilidade, bondade, fidelidade, mansidão e domínio próprio. Contra essas coisas não há lei. Ele está dizendo que quem tem esses frutos não tem nenhuma condenação. Não há lei para condená-lo. Aleluia. Porque ele tem os frutos do Espírito Santo e por isso será amado por Deus e perdoado de todas as suas imperfeições. Gênesis capítulo 18, versículos 3, 4 e 5. Disse ele, meu Senhor, se mereço o seu favor, não passe pelo seu servo sem fazer uma parada. Mandarei buscar um pouco de água para que lave os pés e descanse debaixo desta árvore. Vou trazer a vocês também o que comer para que se recuperem as forças e prossigam pelo caminho, agora que já chegaram até este seu servo. Está bem, faça como está dizendo, responderam. Você veja aqui, irmãos, por exemplo, muitas pessoas recebem gente em sua casa e ficam torcendo para que elas vão embora logo. Ah, estou torcendo já que vão embora, que saia, que isso, que aquilo, que aquilo outro. E a gente tem que vigiar muito, porque aquelas pessoas às vezes vêm trazer a bênção. Essa passagem bíblica que a pastora deu foi quando os anjos chegaram a Abraão. E você veja que Jesus Cristo, quando ele foi na casa de Simão leproso, e Maria Madalena foi lá, lavou os pés dele com lágrimas, enxugou com os cabelos, Simão censurou ela no coração. É assim a palavra de Deus diz. Ele disse, se esse homem fosse um profeta, saberia que essa mulher é uma pecadora. E Jesus disse, Simão, Simão, cheguei na tua casa, tu não me deste o azeite, porque lá era o costume de Israel, quem chegasse na casa, eles passavam o azeite na testa. que era o símbolo de quando eles passaram o sangue no portal lá no Egito, né? Uhum. Passava o azeite dizendo, você está blindado, você está na casa de um santo, né? E dava também água para lavar os pés e um ósculo santo. O ósculo santo, os judeus até hoje, os ortodoxos, ele tem esse costume de encostar os lábios, homem com homem mesmo, faz, chama um beijo santo. Aí Jesus disse, você não me deu azeite para a minha cabeça, não me deu água para meus pés e nem me cumprimentou com o ósculo santo. No entanto, esta mulher lava os meus pés com suas lágrimas e enxuga com seus cabelos. Aleluia. Por isso que eu estou dizendo que todos os pecados dela estão perdoados. Você veja que a hospitalidade naquela mulher, mesmo numa casa que não era dela, fez com que Jesus enaltecesse essa qualidade nela e perdoasse os seus pecados. Veja Isaías capítulo 58, versículos 6 e 7. O jejum que desejo não é este, soltar as correntes da injustiça, desatar as cordas do jugo, pôr em liberdade os oprimidos e romper todo o jugo. Não é partilhar da sua comida como o faminto, abrigar o pobre desamparado, vestir o nu que você encontrou e não recusar ajuda ao próximo? Aqui Deus está dizendo, este é o jejum que eu escolhi para você, que você mate a fome do faminto, a sede do sedento, que você receba os desamparados, que você coloque em liberdade os oprimidos, que você não haja com julgo. O que é isso? É você querer subjugar a pessoa, pisar na pessoa, porque ela é mais fraca do que você. Isso também é hospitalidade, é amor, é carinho. Então Deus disse que esse é o jejum que ele escolheu. Aleluia. Qual é esse jejum, pastor? O jejum não é parar de comer, não, calma. O jejum que ele está dizendo aqui é parar de ser ingrato, é parar de ser soberbo, é parar de ser orgulhoso, é parar de ser opressor, é parar de ser murrinha, mão fechada, mão mirrada. Ele está dizendo parar isso. Isso é um jejum muito bom, quando você abre a sua mão para amparar todos. Atos dos Apóstolos, capítulo 16, versículo 34. Então os levou para sua casa, serviu-lhe uma refeição e com todos de sua casa alegrou-se muito por haver crido em Deus. Aqui está falando do carcereiro. O carcereiro que lá em Filipos pensou que ia ser condenado à morte, porque Deus mandou um terremoto para a cadeia, abriu as celas, todos os presos saíram, ele já ia se matar e Paulo disse, não faça mal a você, porque Paulo conhecia a lei romana. Aleluia. Paulo era cidadão romano, não faça mal a você, nós estamos aqui. Foi quando o carcereiro chegou, que no capítulo 16, 31, disse, o que eu posso fazer para salvar a mim? Ele disse, aceita o Senhor Jesus, salva a ti e tua casa. E o carcereiro levou eles todos para a casa dele, deu de comer e depois os presos voltaram para as celas. Só que no dia seguinte o carcereiro fez saber aos magistrados, o juízo que tinha acontecido e que Paulo era cidadão romano. Eles colocaram Paulo e Silas em liberdade e pediram perdão a eles, e eles foram embora, seguiram o caminho deles. Veja aqui Atos dos Apóstolos, capítulo 28, versículo 2. Os habitantes da ilha mostraram extraordinárias bondade para conosco, fizeram uma fogueira e receberam bem a todos nós, pois estava chovendo e fazia frio. E Paulo aqui foi muito bem recebido, mas teve um momento que Paulo foi acender a fogueira e Paulo tinha profetizado que nenhum daqueles homens ia morrer naquele naufrágio, porque o anjo, ele disse, o anjo de Deus falou comigo, disse que ninguém vai morrer. Porque o que é que acontece? Era um navio de prisioneiros e esses prisioneiros estavam indo para Roma para serem julgados por César, assim como Paulo também. E a lei romana dizia, amor, que quando o navio fosse naufragar, todos os presos tinham que ser mortos. Os soldados tinham que sangrar, matar todos eles. Então os soldados iriam cumprir a ordem de César, do imperador, matar todos os presos. Paulo disse, não mate ninguém, pode ficar tranquilo que não vai morrer ninguém, o anjo falou comigo. Só que quando ele chega na ilha, ele vai fazer a fogueira e uma cobra, uma vibra, a vibra é aquela cobrinha pequenininha de chifre que quando pica mata logo, a mais venenosa do mundo. Ela picou Paulo e Paulo fez assim, jogou ela dentro da fogueira. Mesmo Paulo tendo juntado a linha, feito a fogueira para aquecer eles do frio depois do naufrágio, a Bíblia diz que eles pensaram no coração, esse homem deve ser um assassino, porque escapou do naufrágio, mas não escapou da picada da cobra. Eles achavam que Paulo ia morrer. Vocês vejam a ingratidão. Paulo tinha salvado eles de serem sacrificados no navio pelos soldados estava fazendo a fogueira para aquecer o frio deles e a cobra picou ele e eles achavam que ele era um assassino. Mas com Paulo não aconteceu nada, pelo contrário, Deus usou, foi Paulo para orar pelo líder daquele povo tribal e ele foi curado. Lucas 19, 5 e 6. Quando Jesus chegou àquele lugar, olhou para cima e lhe disse: Zaqueu, desce depressa, quero ficar em sua casa hoje. Então ele desceu rapidamente e recebeu com alegria. Zaqueu recebeu Jesus com alegria, né? Você veja que aqui tem a hospitalidade de Zaqueu, que era um homem de um procedimento muito triste na época, porque ele roubava o povo, né? Olha aqui, Apocalipse capítulo 3, versículo 20. Eis que estou à porta e bato. Se alguém ouvir a minha voz e abrir a porta, entrarei e cearei com ele e ele comigo. Aqui Jesus está dizendo que está na porta do nosso coração batendo. Quando ele diz, entrarei, cearei, cear é sentar à mesa e comer. Aleluia. Isso, irmãos, para o costume judaico, isso é de uma intimidade tremenda. Jesus está dizendo, terei intimidade com ele. É uma intimidade muito grande quando Deus fala sobre cear. Sentar na mesa de um judeu, a pessoa só senta se o judeu lhe conhecer muito bem. Senão você não senta. Se entrar na casa de um judeu nato, e sentar na mesa dele, meu irmão, é difícil. Judeu é muito desconfiado. Aleluia. E ele não vai receber qualquer pessoa na casa dele. Por isso que Jesus fala desse laço de intimidade. Estou na porta batendo, se você abrir eu entro e vou cear com você. Quer dizer, vou ter intimidade com você. Vamos ter um relacionamento muito amigo. Nós vamos orar agora. E nesta oração nós vamos pedir a Deus um coração hospitaleiro. Nós vamos dizer para Deus: Pai, nós queremos pedir transformação, Deus. Meu Pai, nós sabemos, Pai querido, que a Tua orientação é para sermos hospitaleiros. E Tu sabes, Deus, que nós vivemos num mundo tão cruel, Pai. Um mundo onde a desconfiança é necessária, onde o medo faz parte da vida. Meu Deus. Então nós queremos pedir, Pai, que o Senhor nos dê revelações espirituais. Nós queremos ter intimidade com o Senhor. Sim. Queremos que o Senhor nos mostre todas as pessoas que chegarem perto de cada um de nós, que a gente possa no olhar, no falar, no caminhar, identificar, saber quem é aquela pessoa, porque Tu sabes, Deus, que o Teu Santo Espírito habita em nós e pela Tua bondade que está em nós, às vezes estamos sujeitos a coisas terríveis, Pai, mas a Tua Palavra diz: darei ordem aos meus anjos para te guardar. Aleluia. Em todos os caminhos por onde andares. Glória. Então nos guarda, nos protege, nos livra, sim, de todo perigo, de toda maldade. Assim, meu Pai. Nos protege do homem sanguinolento, Senhor, sim, do ladrão, do assaltante, do assassino. Aleluia. Livra todos de todo perigo, Senhor, porque Tu és Deus de livramento. E nos ensina a termos um coração hospitaleiro no meio de um mundo tão cruel. Tu sabes, Deus, que tudo que nós queremos é fazer a Tua vontade. Então nos ajuda, Deus. Nos guarda na caminhada desta vida. Sim, e nos mostra os caminhos que devemos percorrer. E nós agradecemos por tudo, Deus. Por toda mudança, por toda transformação, sim, que o Senhor já fez em nosso viver, Pai. Obrigado, Senhor. Aleluia. Muito obrigado. Continua operando milagres e maravilhas. Continua nos abençoando, nos guardando, nos livrando. Abençoa, Deus, nossas moderadoras, sim, Deus, moderadores. Abençoa todos que estão conosco, nossos pastores, pastoras, obreiros e obreiras. Abençoa todas as nossas ovelhinhas de perto e à distância. Sim, abençoa, Senhor, Deus, poderosamente nossos dizimistas e ofertantes que com tanto amor mantêm a Tua obra avançando, Pai. Eu Te peço, Deus, no nome de Jesus Cristo, nos transforma a cada dia e nos ensina a viver, sim, de acordo, Deus, com a Tua vontade. Atende, Deus, os votos, Pai, e propósitos feitos com a casa do Pai, com a Igreja Pão, aleluia, da Vida, e abre as portas para abençoar todos, meu Pai, sim, que querem, Senhor, ajudar a Tua obra. É o que pedimos e agradecemos no nome de Jesus Cristo. Amém. Amém, Paizinho querido. Aleluia. Amém. Muito bem, amados, hoje, quarta-feira, tem a quarta-feira profética, tem o Pocinho de Jacó com a campanha Só Vitória, esta é a última semana da campanha. É a última quarta-feira do mês. É, Essa quarta-feira tem consagração? Tem, sim, de 4 horas. Essa quarta-feira tem consagração na igreja a partir das 4 da tarde, né, amor? Isso. E à noite, o grande culto da quarta-feira profética. Então venha estar conosco. Você é nosso convidado para a quarta-feira profética. Olha, preste atenção à programação hoje. Saindo aqui da oração, nós vamos ter o pastor Gabriel daqui a pouco, com o Bom Dia Jesus, depois o pastor Chico, pastora Ângela com o culto no lar, posteriormente o Pocinho de Jacó com a campanha Só Vitória, depois às 4 da tarde tem a consagração lá no templo sede e à noite às 7 horas a quarta-feira profética, tá bom? Hoje é o dia com Jesus. É, olha, eu quero pedir a vocês para se inscrever no canal, dar o seu like, viu? Compartilhar e arranjar mais inscritos para o canal. Um beijo carinhoso, muito obrigado, um abraço cheio do Espírito Santo em todas as nossas ovelhinhas, em todos os nossos irmãos, as vovozinhas que gostam. Essa guita foi bem hospitalida, viu? Porque olha aí. É, eu sou de Jesus. Sou de Jesus. Beijo, Deus abençoe, fiquem na paz. Obrigado. Fiquem na paz do Senhor. Obrigado, irmãos.